Fala aí galera, Oliveira na área, canal Esporte Digital, trazendo aqui hoje para vocês um unboxing do Teleprompt TP2 FreeWord. Beleza galera? Pacote bem grande aí, ó, produto fundamental aí para quem gosta de gravar vídeo no YouTube, certo? Vamos acompanhar aqui galera, um unboxing desse produto aqui, mas antes de tudo peço que curta, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo. Falou, galera? Dá essa moral aí pro seu amigo Oliveira. Dito isso, então, vamos que vamos aqui, ó. Né? Pacote totalmente, entendeu? Fechado ainda, do jeito que veio lá do Mercado Livre. Beleza, galera? Vamos aqui acompanhar o desembrulho. O produto vem muito bem embalado, certo? Como tem que ser. Vem com o plástico preto. Ainda vem com plástico bolha. O vendedor foi bem atencioso aqui, galera, né? No embrulho do pacote. Porque durante o transporte tudo pode acontecer, não é verdade? Alguns têm cuidados, outros não. E aqui está, galera, o bendito, certo? Teleprompter V2. Vou dar aqui um suporte aqui na luz para melhores detalhes, galera. FreeWord TP2A significa que esse daqui, galera, ele pode tanto para DSLR câmeras quanto para celular. Então, galera, vamos ver aqui o que tem na embalagem, beleza? O jeito aqui de abrir é o jeito escorregar para o lado, certo? Caixa bem interessante aqui, ó. Vem aqui dizendo as funcionalidades dele: DSLR, smartphone, adaptador de lente, compatível com Android e iOS e controle Bluetooth. Produto de origem chinesa, certo? Esse daqui, galera, como dito, é o TP2A, beleza? Que é compatível com câmera e celulares. Agora aqui sim, galera, o sistema de abertura, né, de cima para baixo, baixo para cima, né, caixa bem resistente, beleza? Acolchoada aqui por dentro, né? E aqui está o corpo principal aqui, galera, do Teleprompter, com o logo aqui da marca, certo? Vou deixar aqui, né? Ele vem nessa condição aqui. Ele tem, pessoal, 3 maneiras aqui de atochar aqui, ó, certo? Olha lá, 1, 2, 3, beleza? Vamos deixar aqui por enquanto, vamos ver o que é que tem aqui dentro aqui. O plástico aqui vem, o vidro vem protegido, vem essa situação aqui. O que mais tem aqui na caixa aqui com formato de embalagem em cunha? Vamos ver o que é que tem nessa primeira caixa aqui. Vem aqui, galera, algumas almofadas
Deve ser almofadas limitadoras, certo? De dimensão. Assim como uma flanela que possivelmente é de transporte. Uma flanela, uma bolsa flanelada bem grande que praticamente aqui, né, extrapola as dimensões da filmagem da câmera. Então, galera, vem 3 limitadores dessa de dimensão aqui, né, de filmagem, a flanela, né? Vamos ver mais o que tem aqui, pessoal, né? Essa é a primeira caixa, fora o bojo, né, principal aqui do produto. Não se esquecendo, pessoal, de dar o like aí no vídeo, beleza? De curtir, compartilhar. Muita gente vê o vídeo, mas não curte, não comenta, deixando restrito apenas a visualização. Aqui uma outra caixa aqui grande, né? Aqui, ó. Aqui um manual aqui dentro, né? Um folheto. Manual esse, né? Ensinando a como montar. Não tem, tá português, tá beleza, galera? Tem aqui dizendo os adaptadores, a flanela, o controle remoto, o adaptador de celular, certo? Vamos ver essa caixa principal aqui. O que tem aqui? Aqui na caixa principal temos o controle, né? Aqui é tipo um joystick. Depois vamos ver com calma as funções. Tem os adaptadores aqui, ó. De lente de câmera 67 milímetros, enfim, essa caixa aqui se resume a isso. Essa outra aqui, provavelmente deve ser os suportes para a conexão aqui do para a conexão aqui do celular, tablet, seja lá o que for. Beleza, galera? Espero aí que tenham gostado do unboxing. Vou proceder aqui na montagem dele com calma e mostro para vocês como é que ficou aqui. Beleza? Então, galera, resumindo aqui, né? Procedi aqui Então, pessoal, procedendo aqui na continuidade do vídeo, em relação à montagem do teleprompt, ele basicamente se resume nessa função aqui, ó. Ele tem esse bojo, certo? Isso daqui foi um tripé que eu botei aqui, né? Porque, como dito aqui, ele tem 3 opções
Tem aqui, aqui e aqui. 3 opções de tripé. Isso daqui se encaixa aqui, né? Essa base aqui se encaixa aqui numa opção de contra-rosca e trava, e depois você trava aqui do lado aqui, beleza? Então assim que ele fica, certo? Num tripé. No caso, eu tô trabalhando aqui, pessoal, com o celular, ok? Então, basicamente ele é isso. É isso daqui, né? A base, um suporte aqui na frente para você botar o tablet ou o celular. No caso aqui, como meu celular é grande, ele usou a base do próprio tablet. Beleza? Para vocês verem aqui de lado aqui, ó. E aqui seria a base para um outro celular menor, alguma coisa assim, certo? Mas é muito apertado, acredito eu, que força um pouco aí a lateral do celular, beleza? E aqui são, né, para quem vai fazer uso de câmera, os adaptadores para poder botar aqui, ó, na parte traseira, que não vai ser meu caso, né, porque eu acho que com o celular é muito mais prático, ok? E aqui, galera, no caso aqui, ó, você tem que ter um aplicativo de teleprompter que tem aos montes na Play Store, beleza? Tem o dele também, né? O tal do Freeloader. Mas eu preferi usar um outro escrito o próprio teleprompter mesmo na Play Store, beleza? Você bota o texto lá, copia, gera um texto, digita ou escreve lá mesmo direto no aplicativo. Você bota o texto, bota play, escolhe a posição lá, a contraposição, né? Igual tá aqui no celular, beleza? Entendeu? E ele faz o resto. Entendeu, galera? Mostrar aqui para vocês como é que fica aqui o texto. Você pega, bota aqui, certo? Escolhe a posição do texto, bota aqui, ó. Beleza? E ele vai lendo, né? Ele vai passando o texto ali, ok? E você vai lendo o texto ali, ó, de forma tranquila, né? E cadenciada, lenta, ok, pessoal? Tem aqui a questão do controle também, né? Mas acredito que se você botar o texto de forma lenta e cadenciada, você lê tranquilamente, sem precisar de controle para ir, voltar e etc. Certo, pessoal? Espero aí que tenham gostado do vídeo, né? Digamos assim, que o controle, você tem algumas funções extras, né? Como ir e voltar, mas o controle é só para o aplicativo do próprio teleprompter, né? Que veio, né? Que está lá na Play Store. Mas existem outros aplicativos de teleprompter que você pode usar até mesmo seu próprio celular. Direto para ser a própria câmera, você bota ele, chumba ele no lugar, ele filma você e vai passando o texto em cima da sua imagem e você vai lendo. Beleza, pessoal? Espero aí que tenham gostado do vídeo, do unboxing e essa condição final aqui, né? Então, galera, curta aí, compartilha, divulga esse vídeo e dá uma moral aí pro seu amigo Oliveira. Falou? Muito obrigado, até a próxima, um grande abraço e fui!